Aquele primeiro. Esse cara eu não tinha visto ainda, cara. Eu não tinha visto esse cara ainda. Eu fui burro correu não, mano. É muito inexplicável. Ele tá em segundo do meu time. Então imagina o restante. Se ele tá assim, tá em segundo, imagine o resto. Mano, deu todo mundo subir conectar aqui agora, velho. Meu Deus do céu. Meu time todo subiu conectar me travando. Muita gente ainda não sabe, mas a Portal dos Créditos é a loja com ZP mais barato do Crossfire. Lá você encontra todos os pacotes de ZP com o melhor valor. Lembrando que na primeira compra do mês você recebe 50% de bônus no seu depósito. E utilizando o cupom Pãozinho, você ainda dá uma moral aqui pro canal. Além disso tudo, também você acumula pontos a cada depósito, que pode ser trocado futuramente por um PIN totalmente gratuito. Para de perder tempo, corre na Portal, o link tá aí na descrição. Feita só a flexão ali. Uhum. Tá triste. Ah, mas antes de fazer a calistenia, pô. Por isso que eu tô perguntando. Tá correndo. Vamos citar aí melhor. Flashbomb.
Tá só fono B aqui, mano. Dá uma nele. Ih, gente. A cabeça dele tava se mexendo, mano. Tentou o meio aqui. Passou mais um nosso. Mais um, mesmo lugar. Aí tu deixou ele me matar de sacanagem, certeza. Juro por Deus, não vi ele. Da hora o cara tá ali também no meio ali, ó. Coringa. Cara, esse cara tá com o tênis do Seninha, viado. Eu acho que esse bagulho de tirar o nome da Smoke era pra ser tirado há anos. Há séculos. Desde que o jogo existe, era pra ter tirado. Porque agora o jogo está no auge, mano. Agora tá no auge, né? É. Até tu voltou a jogar. 500 players. Bom. Quando chegou aí? A vida 60, viado, 60. Tô mal ganhando no pé, mano. Ah, quer matar ele. Mata ele na porta. Não, tô indo no meio aqui. Ah, aqui, ó. Acabar com ele aqui. Você matou o Conec? Caralho, velho, matei esse cara atrás da parede. Caralho, mano. Pra eu passar pra ele abrir mira. Mais um lá, show fundo B, lá nas escadas. Meu Deus, o cara não toma HS. É um parado, né? O tempo já foi, foda. Está procurando a conta de seus sonhos? Até mesmo querendo se desfazer de sua atual? Pois fique tranquilo, Sandro Revendas tem a solução para você, com mais de 2 anos no mercado, trazendo o melhor atendimento e os melhores baús para os seus clientes. Lembrando que você também tem a opção de estar utilizando a sua conta como entrada em uma nova, então não perca mais tempo, vem no correto, o link está aí na descrição. Não é? É porque eu sou ruim, mano. Não consigo, não. Viado. Não, não consigo, mano. Eu sou ruim, mano. Tem que fazer. Toda hora é print teu aí de hack, como que tu é ruim, pãozinho? Não, tá vendo? Esse hack que eu tô usando tá meio errado, então, mano. Tem que parar pro base, ó. C4 base. Ô, você já pensou em parar de tá vendo, pãozinho? Só que eu acho que eu sou o único hack cheat errado no jogo, mano. Sou ruim. Eu não acho. Tu não tá vendo, eu pinando. E você é quebradeira. Quando eu pino, nossa. Mas eu te dei um QS, mas você tomou 80. Tá vendo, mano? Não tem galantia. Ele mandou você usar hack com ele aí, ó. O GPO2 tá verdadeiro suco. É poar, mano. É pãozinho, ó. Ah, você vai começar a gritar não, né? Tá. Foi HS, cara. Você deixa? Nossa, pozinho, tem aparentemente tem meio, pozinho. Tem meio, pozinho. Tem fundo aqui também, mano. Passa, Luiz. É fundo A, cara. Posta o caralho, moleque. Os caras brilhar de novo me dando uma aqui, viado. Vou quitar da sala, mano. Jobberson do pãozinho. Parece filha da puta não. Abriu meio. Voltou pro meio B, ó. Ninguém sabe da C4. Tá bom? Só eu, porque escondi ela. O cara tá onde, mano? Tá no ar? Cara, olha. Que susto! Ué, pãozinho, tu pensando uma coisa que eu, pãozinho. Você viu, mano? Conec B, abriu meio. Onde é Conec B? Ali onde tu morreu pro cara tentando dar uma, abriu meio aí.
Ozil, 99. Joga muito, mano. Joga muito.